E aí galera, beleza? Quem fala aqui é o Torres. E galera, eu tô aqui trazendo mais uma partida de Heroes Evolve e trazendo mais uma build pra vocês aqui, galera. Dessa vez eu tô aqui com o Gideon, trazendo uma build pra vocês com ele, beleza? E eu resolvi trazer uma build, cara, com esse campeão aqui, porque eu achei ele muito bom, cara. Um campeão bem forte, bem bacana de jogar. Parece um monstrinho assim, começa meio que não parece que não vai dar em nada, depois parece um monstrinho da jaula, cara. E eu joguei poucas vezes com ele, quer dizer, poucas não, que eu joguei bastante pra montar uma build aí, aprender um pouco a jogar com ele, as mecânicas. E ele é um herói muito bom mesmo, bem forte, cara, um corpo a corpo aí bem forte. Então bora lá, vou jogar aqui, espero que eu jogue bem e vamos fazer essa buildzinha aqui. Espero que nossa Lapina aqui também jogue bem, porque é campeã nova, né? Eu tô na merda, morri. Morri, mas a Lapina ali, ela vai deitar o cara. Beleza, saiu de menos. Agora, se a gente conseguir, a gente consegue pegar a Lapina ali. Era o que eu imaginava. Mas é melhor a gente voltar agora, senão a gente vai morrer de novo, beleza? Agora vai dar o GG. Recua. Nossa, o bagulho foi tretado aqui, hein, velho. Beleza, vou dar uma recuada, velho, porque agora eu tô uma merda mesmo. Eu não perco muito tempo farmando ali na jungle, só quando eu vejo assim que, bah, vai dar bom mesmo. Senão eu nem perco muito tempo. Se eu tivesse com vida agora, eu ia pra cima do coisa ali, cara. Se bem que a gente tá bem no começo. No começo eu não dou muita dica aí pra vocês entrar em TF, velho, porque é bem complicado. Ainda mais que o Gideon, ele fica bom aí depois de ter farmado pelo menos uns dois primeiros itens aí. Lá vem a Pekka ali jogando negócio aqui. Vou me arriscar aqui, velho. Não. Our hero has been killed. A test of strength. All right. An enemy has been slain. Fall back. Morri. Boa. Levou. Boa. Geral veio ali. Eu ia botar a ward, mas não deu tempo. Às vezes o game dá uma queda bem brusca de FPS, cara. Não sei porquê. Botar uma wardzinha aqui. Será que deu ruim? É dano aí de torre, é dano de campeão. É complicado, né? Boa! Agora a gente jogou bem. Boa! Tem que tomar cuidado com a Strat, que a ult dele é muito ferrada, velho. Cara, eu não entendo porque às vezes dá uma queda de FPS. Ô, droga, ele fica em cima. No game do nada, mano. Dá uma mão aqui pra mim. Beleza, geral tá aqui.
Joga uma recuadinha aí, filha. Espera dar uma recuperada na vida. An enemy has been killed. Boa. Deixou o mid livre aí pro cara. Mid é nossa, será? Sempre que tiver oportunidade, galera, leva a torre, velho. Torre é importantíssimo, cara. Eu vou até levar essa aqui já, né? Eu podia estar indo lá pegar a kill, cara, mas eu quero é ganhar. Então eu vou dar ele aqui no meio. Opa, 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 merda, merda, merda. Ficar em cima desse rastro aqui do coisa. Pior burrada que tem. Boa. Vai jogar negócio no meio. Quase o cara puxa. Não, não. Foca aqui na mid, velho. Vai. Beleza. Agora eu tô vazando. Dá uma recuada aí, galera. Deixa eu matar aqui pra recuperar um pouco de HP, cara. Quando a gente farmar o terceiro item, tu vai ver que já é quase GG, mano. Quando a gente atacar um aí, não tem como... Cara, eu odeio. Que ele caiu. Tem dois ali, eu vou partir. Dá uma pressionada aqui agora. Já era. Quedinha ferrada de FPS, cara. Que isso, maluco. Nossa, que foi isso, mano? Nossa, agora eu morri. Que isso? Morri por causa da torre. Caraca, ele não me matou na ulti. Velho do céu, mano. Que é isso? Strat tá rateando, cara, na build dele. Só pode, não pode ser. Não, cara, não entendi nada agora. Eu, pra mim, já tinha morrido ali na ult do Strat, cara. Deixa eu ver como é que nós está de farm aqui. É. Caraca, velho. Nem me viu. Open that ugly head of yours.
Mas quando é ruim, será, cara? Esquisitão, velho. Nossa. Só sorte que eu botei essa ward ali, velho. Senão era GG pra mim. Tinha como, não. Deixa vir, deixa vir. Deixa vir atrás. Agora peguei. Nossa. Morri como, cara? Olha o dano em cima de mim. Nossa, ainda levei. Velho do céu, ainda levei o bagulho. Cara, essa queda de FPS tá ferrando meu gameplay, velho. E é tipo do nada, tá ligado? É, o jogo tá rolando tranquilo. E de repente, às vezes começa a dar essa queda de FPS aí. Chato pra caramba. É algum problema no jogo mesmo. Não é nada do celular, nada, cara. Porque tava rodando normal e do nada acontece isso. E nem porque eu tô gravando, porque eu também gravei uma antes ali e deu tranquilo. Se não fosse essa queda, a gente sobreviveria mais, cara. Ah, vamos dar GG nessa torre aqui, pelo amor de Deus. Volta, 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 volta. O cara escapando de mim, velho. Boa! Um X1 não vai não, filho. X1 não tem como levar o GD1 no X1, não. Nossa, tirei quase 1000 do cara, velho. É muito dano essa bosta aqui, cara. Que isso? Que abriu essa tela aqui agora, cara. O jogo bugou legal aqui agora. Só no pontinho certo pra poder vir lá dentro. Quase puxou, Grom. Aí. Strat aqui, strat aqui, strat aqui. Vai na torre que quiser, filho. Nossa, que. Nossa, cara. Absurdo esse dano aí. Quase o cara puxa, velho. Tá vendo isso, velho? Não dá. O Gideon é muito forte, mano. O Gideon é forte demais, cara. Que isso, bosta, velho. Olha isso. Dá pra tancar. Ficou louco. Nossa, me levou essa desgraça. Espera aí, galera. Beleza, voltou normal aqui.
A só FPS como tá caindo assim. Erro na gameplay do cara. Jogando muito também nossa maguinha aqui. Jogando demais. Vamos deixar voltar aqui, vai. Levou mais um. Tem que matar o Zakar, velho. Let's kill Zakar. Nem tem Zakar aqui. Deixa eu ver. Prepare for team fight. Alright. Podia avançar na mid bem tranquilamente ali, velho. Nossa, o Strat errou, velho. Meu Deus, agora GG. GGzão. Cara, Strat errou, velho. Victory. Boa. Tirando o FPS, tá atrapalhando nossa game ali, mas foi tranquilo, gostosa até. Beleza, tô juntando grana pra poder comprar a lapina, velho. Eu não sei se esse vídeo vai sair antes de eu ter comprado a lapina ou vai sair depois. Mas eu tô tentando juntar uma grana aí pra comprar e poder fazer uma gameplay com ela aí bem bacana, estreando ela. Ainda ficamos 9/5, velho. Então beleza, vamos pra build de uma vez e vamos parar de enrolar, beleza, galera? Beleza, voltou aqui com a build. E o seguinte, galera. Como todo herói corpo a corpo aí que precisa de uma certa resistência, Gideon é um desses, tá? Não é todos, mas Gideon é um desses. E então eu resolvi colocar ele de primeira aí, umas botas guardiãs, tá bom? Ele não é tanque, lembrando vocês que ele não é tanque nem off-tank, tá bom? Mas ele aguenta porrada demais. É um campeão muito bom. As skills dele são muito boas, assim. Ah, cara, pra mim eu acho que de corpo a corpo, assim. Claro, tirando lupus e tal, mas de corpo a corpo, assim, ele é um dos melhores. Eu acho que ele é até melhor do que Ares. Então, aí de começo, você bota essas botas guardiãs, tá bom? Que além de te dar velocidade de movimento e conceder 60% de chance de bloquear dano, ele também te dá mais 30% de armadura. Então, essa bota aqui, eu uso ela bastante pra tanque e off-tank, mas eu resolvi colocar pra ele pra dar uma certa resistência, porque eu também uso pra ela pra alguns assassinos de corpo a corpo. Então, eu resolvi colocar ela aí pro Gideon pra dar certa resistência logo de cara aí, porque senão ele também fica muito fraco na questão de morrer fácil, entendeu? Então isso não é bom pra ele. E bora lá. De segundeira aí, eu coloquei máscara diabólica aí, aumentando o dano dele, tá bom? Aumentando a velocidade de ataque, e dando mais 10 em todos os atributos. E também dando o roubo de vida física em 20%. Esse item aqui, cara, é muito usado pra assassina DC. Por causa do roubo de vida física, é óbvio, é um dos principais dele. Mas esse item é bem completo, porque além de roubar a vida física, ele também te dá mais dano e velocidade de ataque. O que pro Gideon é muito importante e muito bom, cara, porque ele é muito apelão. Porque ele tem skill que deixa, que aumenta a velocidade de ataque e a velocidade de movimento dele. Ele tem skill que aumenta o dano dele. Ele tem skill que diminui a armadura do alvo. Então, cara, ele é muito bom mesmo. Vale a pena por causa disso. Então você vai combar essa velocidade de ataque aumentada com os skills dele e vai ter esse roubo de vida física aí. Então tu vai atacar bem rápido, vai ter bastante roubo de vida física. Então é que nem vocês viram ali, eu ficava com bem pouca vida e atacava. E ele também tem uma habilidade que é ativada. Ele reduz o dano. Quanto mais dano você leva, mais você vai ter um aumento de armadura e de resistência à magia e tal. Então você vai estar com pouca vida, vai estar recebendo dano, vai aumentar a tua resistência por causa da habilidade dele. Você vai ter
um ataque aumentado também por causa da velocidade de ataque aumentada por causa dos itens. E você, então você vai roubar bastante vida física. Ou seja, tu vai recuperar a vida que você ia estar perdendo. Como vocês viram na gameplay que eu tava mostrando, que eu joguei agora, aconteceu muito isso. Tá com a vida baixa, atacando, e levava os caras e depois vazava, tá ligado? Entrava na torre, ali na área da torre, a torre me atacando, o cara me atacando, dando, e levava o cara. Então ele é muito bom por causa disso. Então é por isso que eu já o terceiro item eu coloquei Monarca do Jade. Eu poderia ter colocado o Punho Igno, mas eu escolhi Monarca do Jade por quê? Porque ela vai aumentar também o dano, vai dar mais agilidade do que o Punhal Igno. O Punhal Igno dá 30, 20 de agilidade. E o Monarca, ela dá 30 de agilidade, 30 de dano e dá mais 40 de velocidade de ataque, enquanto o Punhal Igno dá somente... Cadê? 35. Então é 5 a mais aí, é uma diferença aí, tá bom, galera? É claro que Punhal Igno reduz a mana dos alvos, também ela tem, se tu ativar ela na hora, ela dá um dano absurdo. Então vale a pena até você colocar o Punhal Igno, cara. Não tô dizendo que não, tá bom? Vale muito a pena, eu acho que é até bom. Você pode fazer teste aí, depois me fala ou não. Mas eu creio que seja bom sim, não é ruim, porque esse item é muito bom. Porém, eu escolhi esse aqui porque ele te dá mais velocidade de ataque e ele também te dá 35% de chance de esquiva, tá bom? Ou seja, você vai ter aí com 70% de chance de bloquear 30 de dano, tá bom? E você vai ter aí 35% de chance de esquiva. Então isso aqui dá uma resistência a mais pra ele, então é bom por causa disso, como ele é um herói corpo a corpo. Além de dar mais 10 velocidade de movimento também, que é muito bom. Porque você combar ele com a ult dele, a ult dele concede dano físico adicional aos ataques de Gideon a cada 3 segundos. E ativada, torna-se imune à magia e desarmes por 5 segundos, enquanto concede 20% de velocidade de movimento adicional. Então você não vai ter 20% de velocidade de movimento adicional, meu amigo. Você vai ter aí 30% de velocidade de movimento adicional. Então é muita coisa na hora do vamos ver, tá bom? Vale muito a pena pra tu fugir aí, pra tu conseguir alcançar um campeão, beleza? Então é por isso que eu uso o Monarca de Jade e não o Punho Igno. Mas lembrando, falando novamente, você pode usar o Punhal Igno sim, que ele é muito bom também. Por quarto item, coloco o Divino, cara, que é pra já estourar no dano aí, beleza, galera? 100 de dano que essa bicha aqui dá. E consegue também, a cada ataque, 20% de causar dano crítico. O dano crítico aumenta em 250%. Eu não sei se vocês prestaram atenção. Quando eu tava atacando aquele monstro, que eu tirei quase 1000 de dano dele, tá bom? Mas vocês têm uma habilidade passiva que os ferimentos de Gideon alimentam seu poder, concedendo dano adicional, armadura, resistência, magia, conforme a vida perdida. Tá bom, galera? Isso daqui é conforme a vida perdida, ele ganha mais... conforme ele leva dano, ele vai ganhar mais dano, tá bom? Ele vai ganhar dano adicional, vai ganhar resistência adicional conforme ele leva dano. Então, cara, esse herói aqui, não tem o que falar dele, mano. Cara, que é isso? Eu não sei como é que muita gente não joga com esse herói, cara. É complicado. Mas enfim, então você vai ter mais de 250% de chance aí de causar dano crítico. Lembrando que seu dano vai ser aumentado quando você leva dano também. Então, como você é herói corpo a corpo, você vai levar dano quase certeza, porque tu vai ter que estar próximo do teu inimigo. Então, é muito fácil de causar dano crítico, cara. Tá bom? Muito fácil mesmo. Então aí, capaz, você vai atirar aí, cara, dependendo de como tiver, qual level tu vai estar ali, você vai estar tirando quase 1000 aí no dano crítico aí do teu inimigo, tá bom? Quando você acertar um danão forte mesmo, quase 1000 de HP tu vai tirar, arrancar do bicho, então é muita coisa. Tá bom, quinto item, galera, armadura imperial. Ela vai te dar, eu botei esse item aqui por causa que ela te dá armadura, então você vai dar uma resistência maior, porque ele precisa de uma resistência, como falei antes. Porém, o foco dela também não foi só a armadura. Ela tem um bônus aqui de velocidade de ataque. O que eu falei pra ele, como comentei com vocês antes, é muito bom velocidade de ataque pra ele. Por causa que ele vai ter o roubo de vida física. Então, cada ataque você vai roubar uma quantidade de vida. Então, é muito bom. Nem deu tempo de eu comprar esse item aqui. Eu acho que no quarto item a gente já tinha ganhado, tá bom? Porque quando ele compra o terceiro item, ele já fica muito apelão, cara. Com o terceiro item aqui. Então, ele tem isso aí. Que aumenta a velocidade de ataque também em 35. Ele também aumenta a armadura para aliados e edifícios próximos em raio de 1200 aí. E também reduz a armadura de inimigos em edifícios próximos em 30 no raio de 1200. E aumenta a velocidade de ataque em 15 para todos os aliados próximos, tá bom? É bastante buff aí que tem essa armadura passiva, né? Então aí, diga só uma coisa, cara. Ele reduz a armadura de inimigos em edifícios próximos em 30 em um raio de 1200.
Por que que eu escolhi também essa armadura? Por causa dessa redução de armadura que ele dá nos inimigos, tá bom? Porque, galera, se você usar essa primeira habilidade dele, olha só o que ela faz. Concede poder nos martelos de Gideon, fazendo com que os próximos ataques normais reduzam a armadura do alvo por 5 segundos. Então, o level máximo reduz em 75 a armadura do alvo, tá bom? Em 5 segundos. 5 segundos tu já matou o cara, tá? Tá. Reduz a armadura aí por 75 em 5 segundos. Combado com essa outra armadura, aquela habilidade combada com essa, vai reduzir aí em 30. Então é 70 com mais 30 dá 80, 90 dá 105, porque é 75 lá, né? Então ele vai diminuir aí 105 de armadura do alvo, se tu usar a habilidade combado com essa armadura aqui, que já dá esse buff passivo, tá bom, galera? Então essa foi uma das porquês que eu escolhi esse item aqui como quinto item. Beleza? E o sexto item, vocês vão entender também por quê. É o punhal infernal, cara, que eu acho que muita gente usa aí. É, ele aumenta o teu dano em 60, reduz também a espera de habilidades em 10%, tá bom? E reduz a armadura do alvo em 30 por 5 segundos, pode acumular 3 vezes para reduzir 90 de armadura. Ai, velho. Cara, se tu chegar... Se tu tá numa gameplay aí que precisa de um... Agora aí é... Não sei quem é que vai ganhar, tamo todo mundo level 15, compramos todos os itens. Cara, vai ser quase impossível você matar o Gideon. E vai ser... É quase certeza absoluta que o alvo que você mirar, ele vai morrer, velho. Porque vai ser 30, com mais 30 vai ser 60, com mais 70 vai ser 135 de dano, cara. 135 de armadura reduzida do alvo, cara. 130 é muita coisa. E pode acumular até 3 vezes pra reduzir 90, tá bom? Então aí, 135 em 3 segundos acumulando 90. Vai ser aí 195, quase 200 de armadura, cara. Quase 200 de armadura reduzida do alvo. É quase tu, tipo... Tu tá atacando um tanque, o tanque tá ali com aqueles itens que dá armadura. Que dá armadura. Puf, acabou. Os itens deles virou nada, perto... Porque tu tem esse buff que vai tirar toda a armadura do alvo. Então, cara, ele fica muito, muito apelão. Eu já joguei com ele assim na prática. Ele fica muito apelão. É coisa assim de 3 ataques você matar o alvo, beleza, galera? Isso se você atacar um tanque. Se você atacar um ADC, um assassino que quase não tem nada pra dar armadura, resistência. Cara, é muito apelão, é muito apelão. Esse herói aqui é muito bom, cara. Não sei como é que eu não descobri ele antes. Não sei como é que mais gente não joga com o Gideon. Porque ele é muito bom mesmo. Vale muito a pena jogar com ele, galera. E bom, galera, essa é a build que eu fiz. Espero que vocês tenham gostado. Testa a build aí, galera. E me fala o que vocês acharam dessa build, tá bom? Porque, cara, pra mim ela tá sendo... Ótima, cara. Tá muito apelona. Então testa aí. E deixa nos feedbacks aí. Um feedback nos comentários. O que vocês acharam desse vídeo, dessa build, beleza? Testa aí com o punhal igno também. Me fala se é bom ou não. E é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado, tá bom? Se inscreve se você não é inscrito no canal aí. Ativa o sininho pra receber notificações de todo vídeo novo que eu posto aqui no canal, beleza, galera? Sapeca o like que é pra ajudar muito a fortalecer o canal. Porque o like de vocês ajuda muito o canal. Então sapeca esse like aí pra dar aquela força. E é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Compartilha com os seus amigos aí que joga Heroes Evolved. Com o teu clã aí. E é nóis, galerinha. Brigadão mesmo. Tamo junto. É nóis. E falou.